A CITA promove na próxima terça-feira, 19 de julho, Dia da Caridade, uma ação beneficente ao Centro de Apoio à Pessoa Idosa. Um sopão será servido na sede da entidade ao valor de R$ 8,00. Para participar e ajudar a CITA a doar uma secadora de roupas para o CAP, basta comprar o ingresso que já está à venda na Secretaria da Associação, na Avenida Getúlio Vargas, junto à Praça Rui Barbosa. Não esqueça de levar um recipiente para servir o sopão e ajudar o CAP de Tapes, através da solidariedade da comunidade tapense e da CITA.